É muito bom assistir Netflix madrugada fora. O silêncio que toma conta da casa, a escuridão que nos esconde dos pensamentos cotidianos. Nesse dia eu estava assistindo um seriado qualquer. Chovia, também trovejava. A certa altura um forte barulho estalou no céu, seguido por um imenso clarão que adentrou pela janela da sala, levando consigo a própria energia elétrica. Por sorte, não por costume, ela voltou em menos de um minuto, mas trouxe consigo um barulho muito estranho que parecia vir do vizinho. Confesso que nunca tinha escutado som igual. Até hoje não sei dizer o que poderia ter sido, mas lembro que também durou pouco tempo. Eu voltei a assistir minha Netflix, mas confesso que quando me aventuro em maratonas pela madrugada, minha mente traz de volta aquele vizinho barulho estranho. A propósito, eu fiz um pequeno vídeo daquele momento. Pelas distorções de captação do áudio pelo celular, não sei se corresponde exatamente ao som que escutei aquele dia.